just a little. Claire! Take Sherry! Get out of here! Leon, no! Bring that Birkin girl over here or we'll take our time with this cop. Go! Don't hurt him! All right, we're coming! Hurry it up. Why are you doing this? For Umbrella? Money? What's in it for you, huh? Perfeito. Bom, galera, eu acredito que eu achei uma arma que vai dar pra fazer sacanagem comigo. Só preciso manter aqui só. Se o Byte não meter a cara lá pra dentro, né? Mano, ele é prole. Ai, que massa! Eu vou ficar aqui na minha posição que tava antes. Bate muito cabeção, cara. Ele tá vindo. Como teu. Caraca, o bicho é bom no tiro, velho. Eu tô de longa distância dele aqui.
de munição. Deixa eu ver como você vai fazer isso bem distante de você. Apesar de não ter muita graça, né? Caraca, que tiro é esse, Leo? Caraca, mano, parece que cada vez que você tá morrendo, você tá ficando pior ainda. Cara, tu é chato de morrer, velho. Mano, é só manter esse ritmo aqui, ó. Vamos lá pegar mais munição. Caraca, que... Se você ficar distante assim, não tem uma visão tão legal, entendeu? Mas, não tem de acertar nele não. Ah, fala certo, você tá usando um barril. Tomar no ói, viu, velho? Acertando no barril, cara. Perfeito. Tá, galera, o final feio. Copy that. You're coming with us.
Sorry. We've got orders. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Bego, estamos de volta aí com o segundo final do Resident. Esse agora é o final bom. Você assistiu o final ruim, que é aquele final que a gente tem que eliminar o Leo e a nossa querida Claire. Bom, agora nesse final a gente vai ter que proteger ela, beleza? Espero que você curta aí o final. Falou, tchau, tchau. On your feet. Get over there. Move. Delta Team, what's your status? The targets have been apprehended. Eliminate them and bring us the girl. We can do that. But first, we need to renegotiate our deal. What are you talking about? You left us for dead, fighting your BOWs. We want triple the original amount and an evac chopper sent to our location immediately. You must be out of your mind. We're not negotiating with you. Finish your mission. Finish it yourself. Consider our contract with Umbrella terminated. Then you can die along with Raccoon City. We'll take our chances. Why didn't you kill us? You weren't the leverage we thought you were. Umbrella's turned on us already. It's time we stabbed them in the back. What about Sherry? Keep her. We've got other plans. Once we get out of the city, we're gonna gut Umbrella from the inside out.